hoje na nossa palestra webinar Malhas de Titânio Pré-Conformadas. Com vocês, uma calorosa salva de palmas para o nosso querido professor André Zecla. Boa noite, professor. Boa noite, Rogério. Um cumprimento aí de coronavírus. Pessoal, boa noite, muito boa noite a todos. Eu acho assim, é um prazer tê-los aqui conosco, de uma forma virtual, mas uma forma muito calorosa. Eu acho que todos os webinars que eu assistia, eu me sentia de uma forma que eu estava vendo uma troca de slides e não interagia com o palestrante, porque ele ficava no quadradinho lá em cima, a voz dele parecia que estava saindo de dentro de uma garrafa, você não entendia nada. E eu sempre me senti de uma forma que não era como eu gostaria de fazer. Então, vocês vão ter a honra de ver o primeiro webinar em Chroma Key, idealizado pelo Instituto Zecla, e essa ideia foi levada adiante pelo estúdio Caran, Rolling Shows, a Dental Channel, para ter isso aqui para vocês. Gostaria, alguns avisos importantes, pessoal, desligar o áudio aí e o vídeo, se vocês quiserem, porque às vezes se esquece, vai no banheiro, vai com o celular, não sei o quê, e fica desagradável. Então, fechar o áudio e o vídeo, porque pode atrapalhar, principalmente o áudio. Às vezes você fala com alguém grita na casa, e ele chama o áudio de vocês, por mais que esteja bloqueado aqui pra gente. Segundo, que nós vamos falar um pouquinho sobre a malha de titânio pré-conformada, a sua melhor forma de viabilizar os casos complexos de regeneração óssea guiada para vocês. E para não perder o passo a passo desse conteúdo, eu vou pedir para deixar as perguntas para o final, ok? Vamos lá? Então, sempre quando eu falo em reconstrução óssea, sempre quando a gente está conversando sobre reconstrução óssea, um dos fatores fundamentais para que eu tenha sucesso e longevidade nos meus implantes é a quantidade de osso sadio ao redor dos implantes. É uma histologia do Boozer, onde ele mostra, ela é muito feliz, ela mostra que realmente é um implante, isso não é, uma histologia onde ele mostra um implante ao redor de osso sadio e tecido queratinizado em uma posição protética ideal. Então, se eu tiver todos esses fatores, né, o osso sadio, uma posição protética ideal, completamente cercado por osso, tábuas ósseas ao redor, mínimo 2 milímetros, quanto mais, melhor, e mucosa ceratinizada, uma harmonia estética e rosa, provavelmente eu vou ter muita pouca dor de cabeça. E a gente sabe que para eu obter essa situação, muitas vezes é difícil dentro do consultório. Na maioria das vezes eu preciso fazer o quê? Um enxerto, uma reconstrução. Quando a reconstrução é pequena, a gente aborda de uma forma normal, uma regeneração óssea guiada, uma membrana biológica, um material xenogênico, ou uma raspa de osso autógeno, mas a gente pode ter aquelas situações mais críticas, certo? Onde eu vou precisar ter uma abordagem um pouquinho mais invasiva. E aí, o nosso objetivo hoje é mostrar como nós teremos essa abordagem de uma forma simples. Se vocês observarem aqui essa tomografia, um caso cercado por osso sadio e outro caso com uma tábua óssea muito fina, não precisa ser nenhum gênio, nenhum especialista ou expert para dizer que aquele caso da direita vai ter uma longevidade menor. Tá? Então, quando a gente fala em ganho ósseo vertical, quais são os objetivos? Né? Ter uma óssea integração, um posicionamento perfeito daquele implante, para que eu tenha uma estética rosa, uma estética branca ideal, tenha presença de papilas, principalmente na região anterior. Possibilitar a implantação em atrofias severas. Isso é um recado que eu vou dar aqui para vocês que estão me assistindo. Muitas vezes o profissional, quando vem no seu consultório, um caso de uma maxila atrófica, a mandíbula com osso, o que eles fazem? Eles põem os implantes da mandíbula, fazem o protocolo, e aí o paciente fala assim, e a maxila, doutor, e a parte de cima? A dentadura tá boa? Vamos deixando a dentadura aí, porque ele não sabe reconstruir e fica inibido de indicar. Pessoal, quando vocês tomam essa atitude, é a pior atitude que vocês podem tomar. Por quê? Porque a prótese total, a dentadura, nada mais é do que um gesso no braço,
Se imagine se eu engessar o meu braço por 30, 40 anos, o que, que vai acontecer? Aquele osso vai se atrofiar e vai começar a perder, segundo os estudos mostram, primeiro vai perder a espessura da tábua vestibular, depois tábua lingual, daí ele vai perdendo a sua altura, e aí nós vamos ter um colapso que nem a prótese vai mais servir. Então é fundamental que eu tenha implante, porque a hora que eu tenho implante eu tenho mastigação, eu tenho função, e aquele osso está, vai ser mantido ali. Quando a gente fala em ganho ósseo vertical, as técnicas que nos vêm à cabeça quais são? A regeneração óssea guiada, a distração osteogênica alveolar, os blocos e a regeneração óssea com as malhas de titânio. O nosso objetivo hoje é falar das malhas de titânio. Né? Não vou falar sobre as outras abordagens, porque nós não teria tempo, nós não teríamos tempo para isso. Como é gostoso, né, a internet, como é gostoso a literatura, a gente, quando eu fiz isso, o tempo que o arco-íris era preto e branco, eu fiz a minha residência no Hospital Pedro Ernesto, na UERJ, e lá nós fizemos, então, quando eu fiz a minha monografia, para poder fazer a revisão de literatura, eu peguei um ônibus leito, fui para São Paulo, cheguei em São Paulo, de manhã na biblioteca da USP, a melhor biblioteca que tinha, pegamos os livros, né, com todas a literatura, separei, aí fui na biblioteca pegar artigo por artigo e xerocar, e depois, mais ou menos uma semana depois, eu estava com isso compilado. Hoje não, hoje você entra no computador, baixa, vê os artigos e tem essa beleza que é a internet. Então, quando a gente vai procurar sobre a malha customizada, a malha customizada não é uma coisa nova, pessoal, não é uma coisa nova. Se imagine que em 1985, como vocês estão vendo aqui, o Dr. Philip Bone, no Journal of Maxillofacial Surgery, já publicou 15 casos, acompanhado por 3 a 10 anos. Você imagine, isso em 85, eu não tinha nem nascido ainda, pessoal. Opa, não, mentira, já tinha... Brincadeira, mas a gente acha que as coisas são novas, mas nada é novo, tudo se transforma, tudo se modifica e com a nova tecnologia fica cada vez melhor. É muito engraçado, né? Tem aquele ditado do Isaac Newton, que ele fala que se você se apoiar em gigantes, você vai ver mais longe. Então a mesma coisa, pessoal, se a gente se apoiar na literatura, se a gente se apoiar, por exemplo, o Dr. Philip Bone, falecido Dr. Philip Bone, é uma pessoa que publicou muito na maxilofacial, na implantodontia, e pasmem, ele que publicou o artigo principal para obtenção do FDA de um fator de crescimento chamado RHBNP2, um artigo maravilhoso, onde é um multicêntrico acompanhado por mais de 140 pacientes, acompanhado por mais de 4 anos. Então, pasmem, né? É esse mesmo Philip Bone que publicou em 85 esse trabalho. Na época, pessoal, você vê, o que eles faziam? Eles pegavam, moldavam o paciente, aumentavam o volume ósseo com um gesso e pegavam uma malha de titânio lisa, a malha de titânio reta, recortavam naquele formato, parecia uma guitarra que vocês estão vendo ali, né? Isso, pessoal, as fotos são antigas, são em preto e branco, não tinha a qualidade que nós temos hoje. E aí eles chegavam nesse trabalho, isso aí em 85 era maravilhoso, usavam osso autógeno e, pasmem, pessoal, se vocês forem ver um negócio aqui, ele dizia, né, que a melhor forma dele ter um resultado bom era colocar um filtro entre o osso e a malha. Esse filtro é um filtro de millipore, que isso aí só foi publicado em 69 para os músculos, para regeneração óssea de músculos em 69 em animais, em 70, 90 só, veio Boozer, Dahlen, Schenck falando sobre isso. Então, quer dizer, isso em 85 ele já falava uma regeneração óssea guiada sem saber o que ele estava fazendo, mas ele sabia que tinha bons resultados. Então isso é ciência, pessoal. A ciência é uma coisa que quanto menos a gente sabe, mais quando a gente pensa que sabe alguma coisa, a gente não sabe nada, né? E aí,
ele mostrava a técnica dele, ele colocava, preenchia com osso autógeno de crista ilíaca, às vezes misturava um pouco de osso humano, e aí ele preenchia aquela malha, né, fixava na maxila, suturava, 8 meses depois ele abria e fazia um aprofundamento de vestíbulo, porque ele puxava o tecido do lábio para fechar e depois ele fazia um aprofundamento de vestíbulo para que o paciente pudesse, então, ficar numa situação bem favorável. Nos resultados excelentes, onde 15 pacientes foram acompanhados entre 3 a 10 anos, notem que eles começaram esse trabalho em 71, eles publicaram em 85, pessoal, mas começaram em 71, você vê como é antigo essa técnica, certo? E aí eles mostraram que houve uma perda óssea, que poderia máximo 20%, 10%, mas eram maxilas gigantes, eram maxilas totais, atróficas, então essa perda não é considerável. E outra coisa que a gente tem que lembrar, que esses pacientes não colocavam implantes, esses pacientes usavam de novo a prótese total, então fazia com que tivesse uma perda óssea um pouquinho maior, que não é o que a gente observa hoje. Mas, como é legal, a gente vê o passado. Aí nós vamos um pouquinho mais para frente, nós vamos caminhar um pouquinho mais para frente. Essa é uma revisão sistemática de um grupo italiano, onde eles publicaram em 2014 no Triple O, Med Oral Pathology, né, e cirurgia bucal, sobre as reconstruções ósseas com as malhas titânicas. Eles mostraram que realmente ela é confiável, ela é uma cirurgia que pode ser executada com muita segurança, né? Que o ganho ósseo ele varia se é horizontal ou vertical, né? Mas o mais importante que a gente observa é que a taxa de sucesso desses implantes variava entre 89% e 100%, muito próximo do que a gente tem quando nós trabalhamos com os implantes em osso nativo, né? E aí, nas suas conclusões, eles colocam que elas podem ser de uma forma bem... Vamos mergulhar aqui no assunto aqui e sair da tela um pouco. Então, a Mr. M saiu, né, fez uma aparição, desaparição, mas a gente pode deduzir então que essas malhas titânicas representam uma solução bem confiável, né, e que mostra que a predictibilidade dessa técnica tanto para a regeneração óssea vertical quanto lateral. E aí nós vamos para um caso clínico. Esse é um caso onde o paciente nos procurou, ele tinha já feito um enxerto ósseo, colocado os implantes na região do 21, 22 e 23, 24. E aí, nesse momento, ele nos procurou que ele queria estética. Ele estava com a função, ele gostou da função, mas ele não tinha estética. Primeiro momento, a gente sempre dá a opção de tratamentos mais conservadores. O que foi proposto para ele? Fazer, então, um aumento, né, de coroa nos incisivos contralaterais, só que realmente o resultado ia ficar onde do lado esquerdo não ia ter papila, não ia ficar muito bom. Fizemos o mock-up e ele realmente decidiu para a cirurgia. O que nós fizemos? Fizemos, então, a remoção daqueles implantes que estavam na posição errada. Se vocês perceberem, se eu passar uma linha onde deveria estar os implantes, notem que eles estão numa posição mais vestibularizada, uma posição apico-coronal mais alta do que deveriam ser. Então foram removidos aqueles implantes. Normalmente nós utilizamos sempre o retrievo. Note que também o ângulo vestíbulo-palatino desses implantes estava um pouquinho fora de posição, né? Que também isso... nós vamos falar um pouquinho também depois sobre posição ideal de implante, como isso faz um diferencial no nosso caso. E aí notem, o defeito vertical, mais ou menos 10 milímetros de altura, um defeito vertical extenso, onde nós tínhamos que aumentar altura e espessura. Se eu fizesse uma regeneração óssea guiada com membranas, membranas, barreiras biológicas, osso particulado, o que ia acontecer? Provavelmente a prótese, o edema, a língua, o dedo do paciente ia movimentar aquele material
e aquele material se perder. Então eu tenho que ter uma resistência mecânica. Quando eu falo em aumento vertical, eu tenho que ter uma resistência mecânica, pessoal. Isso é básico, certo? Aí, nesse caso, nós utilizamos as malhas de titânio pré-conformadas. Ela tem direita e esquerda, maxila direita, maxila esquerda. Ou a mandíbula direita e esquerda, que seria o inverso, certo? E ela tem um tamanho PMG, né? O tamanho M e G, onde nesse caso a gente usou o M. E é lógico, como ela é para uma pré-maxila esquerda inteira, vai sobrar malha, então vou ter que adaptá-la. No caso, nós fizemos na cirurgia, certo? Mas, se eu quiser, eu posso moldar o paciente e fazer previamente no modelo ou na própria prototipagem. Então aqui nós observamos a malha como era original, ela já é recontornada como nós queríamos. Aqui você vê na boca, né, como ultrapassava, aqui como ficou melhor. E aí nesses casos, o que nós utilizamos? Eu gosto muito, então pessoal, como diz meu filho Lourenço, uma dica. Eu gosto muito de usar os raspadores, né, o bone scraper. Aqui nós utilizamos então o da Biomet, a 3i, onde ele raspa e tem um ângulo de ataque perfeito para esses casos. Qual que é a grande vantagem? Ao invés de eu perfurar para decorticar, eu faço a raspagem. Então eu vou coletar osso autógeno ao mesmo tempo e vou criar então um alvéolo próprio para receber o meu enxerto. Olha a quantidade que a gente tem desse material, é impressionante o material que nós podemos ter. E aqui nós vamos então misturar sempre o material autógeno de raspa com o material xenógeno. Nesse caso nós utilizamos o material da Stroma, o Cerabon, é um material xenogênico, derivado bovino, de excelente qualidade. Nesse caso também, para ter mais vascularização, tinha pouca vascularização devido à idade do paciente, nós fizemos então ranhuras com o piezo. O piezo ele faz as perfurações de cortical sem danificar aquela cortical. Ele é interessante para isso. Nesse caso, então, a gente vai estar com o alvéolo pronto para receber o material. Nesse caso, era um caso mais extremo. Nós utilizamos um fator de crescimento, então a membrana de colágeno embebida no fator de crescimento. Ah, é a primeira camada em contato com aquele alvéolo fresco. E aí nós vamos colocar várias camadas. É a famosa técnica da lasanha. Isso eu aprendi com meu amigo Sasha em Los Angeles. Ele chamava de lasanha e nós continuamos com esse mesmo nome. Então uma camada de osso, mistura de autógeno e xenógeno. E aí as camadas do material indutor, o fator de crescimento. E finalmente aquela malha titânio que nós pré-conformamos, era pré-conformada, só adaptamos para o melhor, a adaptação perfeita. Então fixou com parafuso palatino, fixou um parafuso na mesial, na distal por vestibular, e o nosso caso está pronto. Note a diferença, o verticalmente, volume horizontal. Nesse caso nós adicionamos uma membrana da Jason, poderia usar qualquer outro tipo de mucoderma ou o pessoal que gosta do PRF, para que acelerasse a nossa cicatrização. Aqui, no momento da sutura, ele é fundamental, pessoal, esse momento é fundamental. Às vezes o cirurgião está cansado, melhor tirar a luva e tomar um café e voltar para suturar de uma forma correta, né? Então, o que a gente faz? Primeiro, libera bem o periósteo para que eu possa puxar o retalho sem tensão. É fundamental, nesses casos, não ter tensão. Porque se tiver tensão, eu vou ter tensão na ferida e provavelmente um sofrimento e uma necrose, pessoal. Então isso é uma dica, um segredo. Então eu vou dar uns pontos à distância, um donate vertical, né? Esse donate vertical, nós trabalhávamos muito no sindicato, o professor Sérgio Gondalini, amigo meu, a gente sempre, né, ele gostava dos italianos, das suturas, ele me trazia aquelas suturas dos italianos e a gente ia aprendendo com isso e vai ensinando, vai aprendendo e vai ensinando. Depois que eu faço as suturas, né, de aproximação, eu vou fazer uma sutura contínua, né, um U grego, para que eu possa então ter as bordas da ferida invertida e não ter risco de deiscência.
Nesses casos, normalmente a gente põe uma placa na primeira semana de acetato para proteger a ferida e pede o paciente utilizar um gel, o gel do Glueme. E aqui nós podemos observar o caso como era e o caso como ficou. Então, é lógico, pessoal, que a gente sai de uma situação adversa para uma situação perfeita para a implantação. E aí eu posso entrar com o meu planejamento virtual, implantes cerâmicos, implantes na melhor posição possível, para que eu possa, então, ter um resultado estético ao nível que o paciente exige e demanda. É lógico, pessoal, quando a gente fala em regeneração óssea guiada com as malhas de titânio, a primeira coisa que falam para mim, professor, mas e as complicações? A exposição de malha, quando eu fazia, a malha se expunha, eu tinha perda parcial, puxa vida, como é que acontece isso nas malhas de titânio? Porque quando eu faço com regeneração óssea guiada com barreira biológica, eu tenho exposição e perco às vezes quase todo o meu caso, o que que acontece? Vamos ver a literatura, o que que ela fala sobre isso. Então, essa é uma revisão sistemática, aquele grupo italiano, falando em 2019, publicou, né, que se eu tiver, mesmo que eu tenha a presença de uma exposição, eu não vou perder o caso completamente, né? Então, aqui ele coloca, mesmo, né, com você faça um manejamento perfeito, e você vai ter, né, um bom ganho ósseo, né, em percentagem, mesmo que você tenha uma exposição da membrana. E o que ele coloca, hoje, pode considerar essa técnica como um gold standard, pessoal, um padrão ouro para as reconstruções, certo? Isso é uma revisão sistemática, onde ele pegou diversos trabalhos falando sobre reconstruções ósseas, tanto horizontais quanto verticais, quando com a malha de titânio. Ele coloca, né, que realmente é um tratamento previsível, né, um modo previsível para as maxilas atróficas, e as taxas de sucesso e sobrevivência dos implantes são muito boas. Então, gold standard, pessoal, gold standard. Você vê, não sou o que estou dizendo, é literatura. Esse é um trabalho do Patrick Lewis, mostrando as malhas titânios pré-conformadas. É um estudo retrospectivo, não tem tanta evidência, mas por ser 44 casos, um bom acompanhamento, ele tem a gente vê com bastante carinho. E a mesma coisa que eles colocam, que é um tratamento confiável, né? A reconstrução da maxila e mandíbula com as malhas titânio, ele tolera a exposição muito bem e dá um resultado previsível. Mr. M, voltando aí. Então, pessoal, esse é um caso nosso. Notem a exposição daquela malha. Olha lá a exposição. Quando o dentista, que não está acostumado com esse tratamento, vê isso aí, ele fala assim, meu Deus, o paciente vai morrer, infecção, é um problema, vai dar problema, não vai ter... E, na verdade, é só manter com o gel de Glueme ou aquela higiene naquele local, apenas. Por quê? Porque o tecido mole está cicatrizando ao redor e vai reparar. Alguns profissionais recomendam a remoção da malha parcial, só onde ela está exposta. Tem um trabalho científico do pessoal da Arábia Saudita que mostra isso num estudo retrospectivo, mas realmente não tem necessidade. Se não tiver infecção, é manter até o momento da instalação do implante, que normalmente são 8 meses depois. Você vê, essa exposição, eu vou remover a malha 8 meses depois. Note ali, eu vou ter uma pequena perda óssea, aí de 10, 20% do caso, mas não impede que eu coloque meus implantes e tenha a reconstrução necessária para ter o meu caso. Então, nesses casos, outro caso, uma exposição, utilização do gel do Glueme com a malha de acetato, olha o caso como era, como ficou, e o caso, possibilitando a colocação de 8 implantes, mesmo sem a malha de titânio. É mesmo com a exposição da malha. Bom, agora se eu for por outro lado, quando a gente fala em regeneração óssea guiada com membranas, as membranas PTFE, não reabsorvíveis, quando eu falo em vertical,
um reforço titânio, os blocos autógenos, né, de extração osteogênica. O que, que acontece? Vamos ver a literatura. Esse trabalho é um trabalho interessante, é uma revisão sistemática do Dr. Garcia e colaboradores, onde eles mostram o que, que vai acontecer com a exposição da membrana precoce e os resultados, né, ao redor nos casos de reconstrução, tanto casos com implantes ou pré-implantes. E na conclusão, eles mostram que a exposição da membrana ela vai trazer um detrimento e vai influenciar no resultado final do aumento ósseo. E aí, ele pode até, nos casos onde não tem exposição, ter 74% a mais de ganho horizontal que os sítios que foram expostos à membrana. Então, notem, quando a gente fala em malha de titânio, se eu tiver exposição, ela não é detrimental. A literatura mostra, você pode manipular, usar, acompanhar, mas quando a gente fala em outros tipos de barreiras biológicas, normalmente isso piora. Por quê? Porque a malha de titânio, ela é muito lisa, ela não adere às bactérias. Esse é um consenso da IAO, publicado em 2018, onde que eles mostram, né, discussão, né, e revisões sistemáticas em cima da situação das exposições de membrana, os resultados, complicações. Né? E aí, eles mostram que a reconstrução óssea ela é efetiva, mas que realmente, o que, que acontece? As complicações após essas remoções, né, ou durante as remoções, elas são muito importantes. A que tem mais complicação são as extrações estogênicas, 47,3%, 12% para as regenerações ósseas guiadas com membranas, aí eles não estão falando em malha de titânio, certo, pessoal? E 23% para os blocos. Eu lembro, quando eu fazia bloco de osso autógeno, era a técnica mais ingrata para o cirurgião. Por quê? Porque muitas vezes, quando expunha o bloco, ele perdia quase todo o caso. Então, realmente, há muitos anos, a gente não trabalha mais com os blocos. E a maioria dos estudos mostram que a exposição da membrana, as infecções pós-operatórias, perda de enxerto, só que a maioria não diferencia se perdeu completamente ou parcialmente. Então a gente não pode saber isso, não pode afirmar através da literatura, mas que realmente traz um dano aí ao resultado final. E que o ganho vertical variou de acordo com a técnica. Lógico que a maior técnica de ganho vertical é a distração osteogênica e a DBR a 4 milímetros e 8 para a distração osteogênica. Uma técnica onde ganha muito vertical, mas tem muito problema. E aí, o que eles colocaram assim que é importante para a prática, fatores importantes, é que é uma técnica altamente sensitiva. Pessoal, isso quer dizer o quê? Quando eu faço com as membranas de barreiras biológicas com reforço titânio, são técnicas que demandam muita habilidade para o cirurgião. Então, são técnicas que o cirurgião tem que ser muito bem treinado, certo? E não é o que a gente quer. A gente quer técnica o quê? Que todos possam fazer. Que você que está aí me assistindo possa fazer. Que o profissional que está no início da especialização consiga fazer. E isso é o nosso objetivo, certo? Então, o que nós vamos observar? Que é importante, os elementos chaves que eles colocam, não é o Kiko, é o Chaves. Elementos chaves, pessoal, brincadeira, né? Eu sei que está todo mundo aí tomando um vinho, sentadinho, assistindo aqui, e eu aqui em pezão. Aí, então, só para quebrar um pouquinho, mas tem uns que anotam, né? Elementos chaves, Kiko, é complicado, viu, pessoal? E aí, eles colocam que a gente tem que ter uma apropriada estabilização daquele enxerto e daquela barreira. Por quê? Porque se eu for fazer aumento vertical e não tiver um casulo, um arcabouço, ele vai se desmoronar, ele vai cair para o lado. É igual botar um saco de feijão em pé, o que, que vai acontecer? Ele vai cair, ele vai deitar, certo? E vou ter que ter um manejamento, né, um cuidado com o tecido mole durante a sutura, durante a manipulação, aquilo que a gente conversou, né? E aqui, às vezes, deveria ser considerado técnicas menos invasivas para evitar complicações. Nas conclusões, eles trazem o quê? Que esses procedimentos são efetivos, né, para reconstrução, né, mas são procedimentos que demandam um alto risco de
complicações pós-operatórias. E é isso que a gente quer fugir. Bom, então vamos para a malha titânio. A gente deu uma viajada na literatura sobre as complicações que teriam nas outras técnicas de reconstrução óssea vertical, para quem está chegando agora. E nesse momento, nós vamos então para as malhas de titânio propriamente dita e como a gente pode trabalhar com elas. A grande vantagem delas, o que, que é? É a resistência mecânica. A disponibilidade é fácil, ela é lisa, né? Pode, não pega a bactéria. E o único inconveniente é o formato plano, que eu tenho que transformar em terceira dimensão, que vai nos trazer um trabalho aí um pouco maior. Esse é um trabalho, né, o objetivo deles foi avaliar a associação de osso autógeno, xenógeno, com as micromalhas, é um estudo prospectivo de 2 anos, então é um estudo que tem uma boa evidência, né? Foram usados 16 pacientes parcialmente edentos, né, com 19 reconstruções, às vezes é bilateral, por isso são 19 em 16 pacientes, e foram acompanhados depois, isso é importante, porque às vezes faz acompanhamento de 2 anos, você vai ver lá no trabalho que é quando fez o enxerto, não, depois da carregamento protético. E olha aí, esses são as fotos do trabalho deles, né? Então, axila trófica, verticalmente, horizontalmente, a malha de titânio, material colocado, os implantes e acompanhado. Resultados, né? Que elas, algumas foram expostas 2 meses, foram removidas, aquilo que eu falei, mas não atrapalharam o resultado. O aumento horizontal foi de 4, vertical 3,7, a taxa de sobrevivência foi de 100% e a taxa de sucesso 93%, quer dizer, uma taxa muito próxima ao osso nativo, osso que não teve nenhum enxerto. Então, o que eles colocam? Que é lógico que mais estudos são necessários, né? Esse é um estudo prospectivo, mas que realmente é um tratamento de muito sucesso. Esse é um caso nosso, já vamos mergulhar aí na tela. E aí a gente observa aí um caso de defeito horizontal, vertical. Notem, nós fizemos então a colocação, normalmente faz uma incisão em crista, de molar a molar, relaxante molar, relaxante molar e uma relaxante incisiva, 3 relaxantes. Perfurações, colocação do material, a malha de titânio fixada. Note aqui, pessoal, as arestas que ficam. Esses são casos antigos. Esse caso tem mais de 15 anos que nós fizemos. Suturamos, tranquilo, lógico. O resultado antes e depois, aumento de volume, bem interessante. Resultado, 8 meses depois, a gente tira aquela malha, um rebordo suficiente para colocar 8 implantes numa posição ideal, fazer uma prótese tipo protocolo e tirar aquela paciente de uma deformidade onde ela tinha uma deficiência de maxila extrema para um caso onde ela vai ter uma autoestima maior. Uma autoestima maior, vai ter um ganho estético muito grande. Você vê o resultado final, que aumenta a área paranasal, diminui aquela ruga perioral e a gente aumenta a estima dessa paciente. É lógico, pessoal, são resultados maravilhosos, mas era a técnica que a gente usava no passado. Só que nós fomos evoluindo, né? Aí nós começamos a trabalhar com as malhas de titânio. Naquela época nós fazíamos durante o procedimento cirúrgico aquela malha. Então demandava tempo, às vezes não ficava perfeito, às vezes ficava aresta e o tempo de cirurgia ficava mais prolongado. O que, que nós começamos a fazer? Através do advento das prototipagens, nós fazíamos a prototipagem do paciente, fazíamos o enceramento diagnóstico do ganho ósseo, colocávamos uma resina, em cima dessa resina nós torcíamos a malha de titânio reta em cima daquele enceramento e aquele planejamento prévio. E aqui você vê a tomografia pré e pós, anterior, uma vista posterior anterior, uma vista lateral, né, o ganho ósseo que nós tivemos nesse caso, por tomarmos todos os cuidados devidos. Vamos exemplificar num caso clínico, então, o paciente nos procurou, o caso normal, usar portador de prótese total há muitos anos, rebordo em lâmina de faca, nota, em lâmina de faca, pouca espessura, suficiente para a instalação de implantes. Nós fizemos então aquele retalho
incisão em crista, 3 relaxantes, uma em centrais, 2 em molares. Note que nós pré-conformamos a malha no modelo, na prototipagem, preenchemos com material xenógeno e autógeno, fixamos e estruturamos. Notem aqui, pessoal, que fica sempre áreas não agradáveis, né? Aqui ele fixado, olha o resultado final, que maravilhoso, né? Então, aquela área de pré-molar, que não tinha nada de osso, área de canino, olha o ganho ósseo, a região de incisivo, olha o ganho ósseo suficiente para que eu possa colocar na região de seio os implantes na posição melhor possível. Foi feito então com o grupo da Estral, um planejamento virtual com meu amigo Jean, instalamos os implantes na posição melhor possível em relação à futura prótese protocolo, em relação ao osso que nós tínhamos ganho. Então, ó, até a hora da remoção da malha, o volume de ósseo suficiente, aqui um guia ósseo, ósseo suportado, é um guia cirúrgico, não é flapless, pessoal. Quando a gente tem cirurgia guiada, não é apenas para cirurgia flapless. A gente pode fazer abrir o retalho. Nesse caso, eu tinha que tirar a malha, abrir o retalho. Então, eu fiz ósseo suportado. Então, sequência de brocas, instalação de implantes. Esse é um videozinho da instalação. Note a malha, como ela fica muito firme. O paciente usou a prótese total todo o período, aqueles 8 meses. Aqui nós vamos cortar aquela malha, deixar a parte mais superior, vamos remover apenas onde vai ser instalado os implantes. Aqui com bisturi eu vou cortar, fica um pseudoperiósteo entre a malha e o enxerto. É removida essa técnica da lata de sardinha para remoção da malha, fui eu que desenvolvi. E aí a instalação dos implantes, a adaptação da guia, ósseo suportado, os implantes na posição ideal. E aí eu posso colocar 8 implantes da melhor forma possível. Resultado antes, depois da reclusão e depois dos implantes instalados. Notem, se eu comparar o meu planejamento virtual com o que eu ganhei, você vai ver que realmente ele está muito próximo, né? Então vou ter um resultado muito ideal. E qual que é a grande vantagem? É isso aqui, pessoal. Se eu faço a mão livre, às vezes eu vestibularizo um pouco mais, ou distalizo, ou palatinizo, e fico com pouco osso saudável ao redor. Aqui eu vou ter muito osso saudável ao redor. E aqui, como o rebordo era muito fino, né? Nota o rebordo muito fino, aqui o rebordo aumentado, a manipulação do tecido para ter tecido queratinizado ao redor. Mas, como eu disse, as malhas customizadas manualmente demandam tempo para você manipular isso, ela é menos precisa, tem o custo do protótipo, ela tem o risco de deixar arestas, como vocês viram em outros casos. Então, nós começamos a avançar para outras técnicas. Existem as técnicas das malhas customizadas, através do CAD/CAM, através de um projeto, você faz essa malha. O grande problema é a demora na produção, leva 30 dias mais ou menos o projeto. A única empresa que eu achei para fazer uma malha customizada CAD/CAM foi na Alemanha, e infelizmente aqui no Brasil ela não é disponível, tem que mandar para o Brasil, conseguir entrar com advogado, conseguir um projeto em visa separado, específico, aquele paciente. Então é um trabalho muito, muito grande para ter um resultado que a gente pode ter em outras situações melhores, como as malhas pré-conformadas. E infelizmente, essa empresa da Alemanha, era uma empresa pequena, do Dr. Marcos Zeller, foi comprada por uma empresa grande, que tem representação aqui no Brasil, e eles sentaram em cima do projeto e não trouxeram para o Brasil. Mas aqui a gente vê até o próprio trabalho do Marcos Zeller, como essas malhas titânios customizadas, né, através do CAD/CAM, como a gente tem um resultado bem satisfatório, né, e prova o resultado e que diminui o risco de complicação, porque ela é bem adaptável. Esse é um outro trabalho do professor Sumida, é um outro tipo de malha, também resultados muito bons, similares aos resultados obtidos de ganho ósseo com as malhas pré-conformadas, conformadas manualmente ou pré-conformadas, mas realmente demanda aquilo que a gente falou. Aqui é um caso, só para exemplificar, um caso de uma maxila bastante atrófica. Fizemos então o projeto de um ganho ósseo, uma maxila total, então essa malha customizada através do CAD/CAM. Note o acabamento dela é perfeito, a adaptação é perfeita.
E aí, preenchido com biomaterial, fixado a malha, também 8 meses depois eu consigo fazer o planejamento virtual desse caso. Notem, após a remoção da malha, os implantes, olha o rebordo como era bem fino, né? Lâmina de faca. Após a reconstrução, os implantes instalados na posição ideal, eu posso ter um resultado perfeito, manipulação de tecido mole e confecção de prótese carga imediata. Resultado 2 anos, pós-operatório, aqui uma tomografia 2 anos, notem, os implantes na posição perfeita, posição ideal, com bastante osso saudável e o osso se mantém com o tempo. Bom, pessoal, agora a gente vai chegar naquilo que eu gostaria de fazer. É mostrar as malhas pré-conformadas, que foi aquele primeiro caso que eu mostrei para vocês, mas agora a gente vai mostrar como realmente ela funciona. Qual que é a grande vantagem? Ela é disponível em estoque, tamanho M e G, ela tem pronta entrega, quer dizer, se eu ligar hoje, amanhã eu tenho ela no consultório, sem risco de ficar nenhuma aresta, nenhum nada incomodando o paciente, altamente polida e uma resistência mecânica suficiente para a instalação do meu material. Então, essa malha Reach for Mesh, ela foi desenvolvida pela Osteomed, uma empresa americana de muitos anos na cirurgia maxilofacial. Esse produto não é novo na maxilofacial, mas é um produto pouco conhecido, pouco divulgado. Hoje, nós trabalhamos em parceria com a empresa Ortoface, aqui em Curitiba, onde realmente a gente tem essa malha, às vezes no mesmo dia é preciso, ou quando o paciente tem algum plano de saúde, nós conseguimos que o plano pague esse material, então diminui o custo aí do nosso tratamento, a gente pode então ter só o ganho nosso dos nossos pacientes. Ela é interessante por quê? Porque ela vai ter a parte anterior, né? Eu tenho a parte só anterior para as pré-maxilas ou a região de sínfise da mandíbula, região anterior da mandíbula, desculpe, né? Tamanho de 11 e 16, e vou ter a lateral direita e lateral esquerda da maxila, e quando eu quero uma maxila total, eu junto as duas, lateral direita e lateral esquerda, certo? Então, realmente, ela facilita muito o dia a dia. Vou mostrar 2 casos passo a passo, porque o nosso tempo está acabando. Esse é aquele trabalho do Dr. Lewis, que eu falei do início, né? É um trabalho de 44 pacientes utilizando essas malhas pré-conformadas da Osteomed para reconstrução. Você veja que isso aí, pessoal, não é nada novo, mas agora, às vezes, as pessoas têm medo, têm um estigma, têm um paradigma. E nosso objetivo hoje é quebrar esse paradigma, sempre quebrando paradigmas. E aí, pessoal, vamos lá? Então, essas são fotos do trabalho original do Dr. Patrick Lewis. Então, aqui um caso de uma mandíbula muito atrófica, onde usou aqueles implantes justa ósseos, que eu acho que a maioria de vocês nem conhece, né? Uma pessoa mais antiga como eu conhece, trabalhou com isso, trabalhou na remoção desses implantes. Mas a gente vê que realmente causa uma atrofia severa. Note então o retalho que ele fez, foi um retalho pela pele, transcutâneo. Ele instalou a malha, olha o volume ósseo que ele obteve, olha o ganho ósseo da reconstrução daquele caso. E naquela época, a instalação de 4 implantes para o Morverdente, que pecado, né? Podia ter instalado uma prótese fixa, mas ainda estava começando. Aqui um caso de uma maxila total, é mais ou menos como a gente faz, a gente levanta o seio primeiro, preenche o seio e daí enche a malha do biomaterial. Nesses casos eles usavam osso autógeno misturado com osso liofilizado humano. E aí os resultados, né, a conclusão é que esse tratamento ele é confiável, né? Esse sistema de arcabouço é confiável para reconstrução tanto da maxila quanto da mandíbula. E ele tolera, olha pessoal, isso que eu queria mostrar para você, pessoal, tolera, Mr. M sumiu agora para mostrar isso para vocês, tolera bem o quê? A exposição e dá resultados previsíveis. Então pessoal, a gente tem que surfar em ciência, a gente tem que procurar a ciência para nos mover para frente, então é o que a gente procura. Então esse é um caso nosso, onde o paciente, você vê que loucura, ele tinha usado, ele colocou uns implantes chamados
desenvolvido pelo Dr. Nisnik, que eles eram feitos para a carga imediata. Ele tinha um parafuso no meio que ia abrindo o implante, a hora que os 14 dias que ele perdia a estabilidade inicial, para que ele pudesse ser usado para carga imediata. Ali vejo o defeito na remoção desses implantes. Note então os implantes ali sendo removidos. Olha os implantes numa posição não perfeita, né? Fora do ideal, os implantes fraturados, fratura de tábua óssea. E após a remoção desses implantes, cicatrização daquele caso, olha o tamanho do defeito na região de dois dentes, dois dentinhos. Só que, como é que eu vou colocar implante aí, pessoal? Não tem o que fazer. Essa reconstrução é uma reconstrução grande, né? Então a malha pré-conformada foi feita uma prototipagem para facilitar. Ah, mas pô, aqui não chega a prototipagem, é muito caro a prototipagem. Molda o paciente, você faz em cima do modelo, porque o que importa é os dentes vizinhos, a altura ali, então você consegue e finaliza no rebordo. Então aqui a gente vê o defeito ósseo após extração. Na clínica ele não parecia tão grande quanto na prototipagem, mas abrimos então o retalho, né? Eu vou sair agora, vou dar um mergulho aí, e aí a gente vê o quê? A gente vê que há um defeito que quase aparecia espinha nasal anterior, o forame nasopalatino então foi desgastado, preenchido com o material de enxerto, e aí testado a malha está numa situação perfeita. Vou então usar o raspador. O raspador é importante, porque eu vou ter o osso autóide, vou tirar de uma região próxima ali, vou tirar do local, vou misturar o meu osso da estrauma, o cerabone, usar o osso autógeno, então o xenógeno com o autógeno, um fator de crescimento para dar uma turbinada no caso, e aí a gente vai colocando por camadas. Primeira camada foi preenchido o nasopalatino, depois uma camada de fator de crescimento e depois o osso bovino. Aí a malha de titânio é parafusada, colocada uma membrana para proteger, suturado o paciente. E aí a gente pode ver como era o defeito, né? O defeito vertical extenso, defeito completamente preenchido por biomaterial, protegido aquele arcabouço pela malha de titânio pré-conformada da Osteomed, suturado, mais ou menos 8 meses depois, aqui logo após a sutura, e aqui 8 meses depois, cicatrizado, graças a Deus não tivemos nenhuma exposição da membrana. Note que nós temos uma altura agora suficiente para instalar os implantes na posição ideal. E aqui, pessoal, então eu vou abrir o retalho, 8 meses depois, vou abrir o retalho, aquela minha malha vai formar um pseudoperióstio ao redor dela, vou remover a malha, ela vai remover com facilidade, porque ela é bem lisa, vou ter, olha o resultado, vou sair um pouquinho de cena, vou ver o resultado aqui, que maravilhoso, ganho ósseo, espessura, altura, suficiente para colocar 2 implantes na posição ideal, 2 centrais, certo? Aqui então a gente vê um pouquinho de manipulação de tecido mole para aumento de fundo de vestíbulo, ganhar um pouquinho de tecido queratinizado. Note aqui os implantes numa situação óssea ideal, cercado por bastante ossadil, suficiente para ter a longevidade. Então, pessoal, um caso muito difícil, mas com o advento da tecnologia das malhas pré-conformadas, eu consigo tornar um caso simples. Então, como era o defeito, note como o defeito era grande na altura, na espessura, e como nós conseguimos, então, resolver de uma forma bem satisfatória, certo? Então, aqui antes e depois, defeito ósseo, e a prótese que foi a prótese definitiva. Né? Infelizmente, esse caso não foi finalizado no nosso instituto, poderia ter sido feito mais um enxerto gengival, poderia ser feito mais uma manipulação de tecido mole, para ter um resultado estético melhor, mas o paciente queria mastigar, realmente queria mastigar, ter os dentes não unidos, separados, e foi isso que a gente conseguiu. E aqui vocês veem a tomografia antes e depois, olha que maravilha, pessoal. Eu tinha mais ou menos 5 de altura, eu vou ter 12 de altura, praticamente 7 milímetros de ganho ósseo. Olha, não tinha nada de espessura, em algumas regiões eu não tinha nada de espessura. Olha aqui, ó. Olha a diferença. Então o resultado muito satisfatório, muito seguro e com longevidade. E olha aqui como ele iniciou, como finalizou, né? Aqui com os implantes antigos, a prótese que ele usava, aqui o resultado final,
e aqui após a remoção dos implantes e o resultado final. Um outro caso, pessoal, um caso de uma maxila completamente atrófica, impossível de reabilitar, e não tem como reabilitar essa maxila se eu não fizer uma reconstrução grande. E as reconstruções grandes, às vezes, demandam tempo, cirurgia em hospitais, remoção calota craniana, cristelia, que muitas vezes o paciente não quer morbidade, eles querem ter a mastigação, querem ter a função e menos sofrimento. E aí que vem a tecnologia. Então foi feita uma prototipagem. Então a malha de titânio ela é recortada para que eu possa então ter ela adaptada perfeitamente na área paranasal, perto da espinha nasal, altura, a região posterior, aonde eu quero ir. Então aqui nós utilizamos a malha pré-conformada direita e esquerda, certo? Da Osteomed. Onde a gente recortou exatamente como nós queríamos. Essa é a de 16, a maior. Note então, quando eu abri meu retalho, o que a gente dá de cara? Uma maxila completamente atrófica, completamente atrófica. E aí, eu vou usar um kit de seio maxilar para abertura de janelas no seio maxilar, uma broca esférica, um kit coreano, onde a gente vai abrir, né, olha aquela broca diamantada, ela é excelente para seio maxilar, ela não corta a membrana, você faz algumas perfurações e depois desloca a membrana e vai preencher o seio maxilar, certo? Mesma coisa, nesse caso usou autógeno xenógeno, raspa de autógeno com osso xenógeno, proporção 6,5 a 40-60, o que você conseguir. É impressionante como nessas maxilas você consegue raspar o osso e ter a quantidade, às vezes você levanta 4, 5, 6 cc's de osso com o raspador. O raspador é aquele da Biomet, da Zimmer, né, Triage, é muito interessante. E aqui, então, a fixação daquela malha, né, com alguns parafusos, é importante a fixação com os parafusos, dá uma boa estabilidade. A sutura sem tensão, fazer as suturas à distância para que eu tenha a estabilidade inicial do retalho e depois um ponto contínuo, tipo o grego, para a finalização do caso. Aqui o rebordo antes e depois, notem a tomografia da reconstrução, no mesmo momento a gente colocou 4 implantes, era um paciente fora, paciente do meu amigo Derek Ames, Gustavão Derek Ames, então a gente colocou 4 implantes para dar uma estabilidade inicial quando ela voltasse em 6 meses, já para ter uma provisória, e depois 6 meses foram removidos da malha e instalados novos implantes. Aqui a gente observa então 8 meses depois o ganho ósseo, o osso já estabilizado ao redor daqueles implantes, não sou eu que estou dizendo, é a minha tomografia, o volume de osso que a gente ganhou. Notem, por uso da prótese, por aquele longo período e um fenótipo gengival fino, houve uma microexposição da malha. Isso me preocupa, pessoal? Não me preocupa, isso não me preocupa de jeito nenhum, de maneira nenhuma. A literatura mostra, os meus resultados mostram, os meus casos mostram que isso não vai atrapalhar o meu resultado. Aquilo que todo mundo diz, ah, malha titânio expõe, dá problema. Não acontece, pessoal, é usar o gel, acompanhar o paciente e não ter problema. Note então o ganho ósseo em todas as regiões da maxila, tanto pré-maxila quanto região do incisivo, suficiente então para a instalação de 8 implantes. Note que no momento da remoção da malha existe aquele pseudo periósteo ao redor daquela malha. Olha o ganho ósseo que nós obtivemos, certo? E aí a instalação de 8 implantes em posição ideal, pessoal, 8 implantes em posição ideal, tudo que a gente imaginava. Olha onde a gente começou e aonde finalizou, é um ganho ósseo estupendo, suficiente aí para instalação dos implantes. E não é uma cirurgia invasiva, é feita em ambiente ambulatorial, sob anestesia local e sedação, onde todos vocês bem treinados podem fazer essa técnica. Aqui o resultado inicial, após a reconstrução, manipulação de tecido mole para ter tecido queratinizado. E olha, eu vou mergulhar na tela agora, olha o resultado antes e depois. Que maravilha, pessoal. Região de pré-molar, olha só como era, como ficou. Região de molar, como era, como ficou. Região de incisivos, eu não tinha nada de osso. Olha o patamar de osso, suficiente para colocar implantes e reabilitar esse paciente da forma ideal.
A prótese, então, daí vai para a moldagem, o Dr. Jimmy Lee, o protesista lá do nosso consultório. Então, é feita a moldagem, instalação de prótese. A prótese foi feita primeiro, uma provisória metaloplástica. Note ainda, ela tinha um sorriso gengival, aparece um pouquinho da resina. E finalizou com uma prótese de zircônia. Olha que resultado a prótese, né, superior e inferior, ficou muito bonito. Né? O resultado final, muito satisfatório. Mesmo com o sorriso gengival, a gente vê que o resultado é muito legal. Pessoal, conclusões então, a reconstrução com a malha óssea de titânio pré-conformado é uma técnica viável, pessoal. Ela facilita os casos de aumento verticais com a regeneração óssea guiada, principalmente os casos verticais. Os implantes colocados vão ter uma alta taxa de sucesso, a perda óssea a longo prazo muito parecida com os casos de osso nativo. Excelente para defeitos verticais maiores, por ter uma estrutura 3D rígida, principalmente os pacientes que têm que usar uma prótese parcial removível ou uma prótese total removível. Né? E dizer para vocês que é importante também custo-benefício. Se eu pensar aí o custo que eu vou ter com a malha, mas a redução em material, hospital, cirurgia, né? Uso do raspador para evitar diminuir material, e às vezes o advento de utilizar o plano de saúde do nosso paciente para cobrir todo esse material. Quanto tempo eu tenho falado já? 56 minutos. Gostaria de agradecer a minha formação. Minha formação foi no Hospital Pedro Ernesto, no Rio de Janeiro. Depois eu fiquei nos Estados Unidos, no Hospital Northwestern University, onde fiz um fellow, onde eu conheci os implantes dentários. Foi um momento maravilhoso na minha vida, porque eu era apaixonado pela cirurgia, onde eu aprendi no Pedro Ernesto, e pude então melhorar na cirurgia maxilofacial e conhecer os implantes dentários lá no Hospital Northwestern University, com o professor Roger Calau, Pedro Ernesto e o Paulo José Medeiros. Finalmente tive a oportunidade de fazer meu mestrado no Heliópolis com o professor Abrão Rapoport. E finalizando o doutorado do professor Magini em Florianópolis. Agradecer a Ortofaz, né, por estar aí nos patrocinando. Aqui está nosso Instagram. Eu gostaria que vocês entrassem, seguissem, curtissem. Aqui está meu e-mail, se vocês tiverem alguma dúvida. Né? Agradecer o Estúdio Caram, o meu amigo Rogério Cordoni, com a Rolling Show Eventos, o doutor Fábio Serra com a sua empresa Dental Channel aí, que nos apoiaram, acreditaram nessa ideia. Aqui uma visão do nosso querido Instituto Zeto, onde a minha equipe, eu tenho uma equipe maravilhosa, dentistas e profissionais que me ajudam, que sem eles é muito difícil a gente poder trabalhar. Agradecer a família, que é muito importante, meus 5 filhos, tenho 5 filhos, então além de fazer implante bem, eu faço o filho bem, né? Aqui a minha menorzinha, a Pietra, e a mais velha, a Isabela, que agora é dentista. E agradecer, né? Amanhã é dia dos namorados, né? A minha esposa que está em casa com os nossos filhos, me dando todo esse apoio, toda essa força, a pessoa que eu amo, que sem ela, né? A gente, sem ter um ponto seguro em casa, a gente não vai a lugar nenhum. Então a família é muito importante. Obrigado à minha família e obrigado a todos vocês até essa hora estarem aí com a gente. Estamos abertos às perguntas. Quanto tempo sem usar a PT após o enxerto? Quanto tempo já? Vamos lá. PT superior. Pessoal, quanto tempo sem a PT superior? A prótese total superior é normalmente 15 dias. 15 dias é o tempo aí, de 7 a 14 dias é o tempo para aguardar. Normalmente, o que nós fazemos, a gente desgasta, tira toda a flange vestibular, porque tudo isso vai vibrar osso, então deixa só os dentes. Na área chapeável, diminui a altura aí, uns 4, 5 minutos, deixa ela bem fininha a área chapeável. A única coisa que a gente não mexe é no palato. Por quê? O palato é onde a gente vai apoiar a prótese. Aí é condicionado com soft e acompanhado o paciente. Mais 14 a 15 dias, às vezes até 7 dias, depende do edema, do tamanho da reconstrução, a gente põe a prótese. Mais perguntas? Só uma
qual gel você indica quando ocorre a exposição da malha de titânio? É, um gel que a gente gosta de utilizar é o Blue M. Blue M é um produto holandês. Ele é vendido aqui em Curitiba pela farmácia da OMP, pela farmácia Iguatemi, do meu querido Leonardo Diniz. É, eu até acho que a Iguatemi entrega via internet aí, se vocês precisarem. É importante já trazer o Blue M para o paciente. Por quê? Se você não trouxer o Blue M para o paciente, o que, que vai acontecer? Às vezes ele vai para o hospital e vai para a farmácia, não tem o Blue M e ele vai mandar outra pomada. Então, qual que é a vantagem do Blue M? Ele é a base de oxigênio. Então, além de matar as bactérias, ele melhora a osso-integração. O que mais? É, qual a marca da malha de titânio? Já foi falado, é da Osteomed. É, o representante é a Ortofase. Tem microfone aberto, deve ter, sempre tem alguém que deixa aberto, é só importante não abrir microfone aí. Excelente, meu amigo. Aí. O que o senhor diz sobre as malhas que têm orifícios menores? É, normalmente, pré-conformada só existe essa hoje da Osteomed. Aí você pode usar uma malha reta e dobrar essa malha. Orifícios menores, normalmente é mais difícil de manipulá-la, ela fica mais dura, mais rígida, né? É, eu não gosto de manipular essas malhas. O uso do RH do MP2 como está hoje. É um produto maravilhoso, mas por uma briga entre o distribuidor do Brasil e o produto, quem produz nos Estados Unidos, a Medtronic, não está sendo ainda, não está disponível no Brasil. Amigos do Peru, pô, obrigado, excelente, obrigado você aí do Peru assistindo. Nossa, eu tô sem óculos, eu não estou conseguindo ler o nome das pessoas, desculpa pessoal, tá? Pode falar. Quando ocorre a exposição da malha de titânio, qual gel, já falei. Sugestão. Qual a sugestão de porcentagem de osso autógeno ao unir o Cerabon? Normalmente ou 50-50 ou 60-40 são porcentagens razoáveis aí quando o aumento é um aumento médio. Quando o aumento é pequeno, posso até aumentar mais a quantidade de osso xenógeno. O João Garcês aqui, que eu consegui ler aqui, mandou um abraço. Jorinho em Fortaleza também. Guandalino, mandou abraço. Guanda, Celso Rios. Coque, filho. Que o Celso Coquinha também. Qual o tempo médio de espera entre a instalação da malha e a sua remoção? Tá? Pacientes sedentos devem ficar quanto tempo sem usar as próteses? Quanto tempo sem usar as próteses? Já falei 7, 14 dias. Pessoal, quando a remoção grande é 8 meses. 8 meses é o tempo ideal. Se é menor, você pode até baixar para 6 meses. Valeu, André. Muito grato. Ah, o Silvão Galon, Silvão Lucão, excelente. Parabéns, fera. Show de bola. Boa, pessoal. Muito obrigado aí, cara. Gostei. Foi muito bom. Hã? Felipe Silvério falou. Felipe Silvério, pô. Obrigado, pessoal. Pô, a gente. Essa broca utilizada no seio do meu amigo Rodrigo Jacinto lá, tá morando na Inglaterra, manda o WhatsApp, eu passo para vocês direitinho. Essa broca é excelente para ser um kit seio deles. Grande abraço, Marcão. Pô, legal. Obrigado, pessoal. Obrigado aí a presença de vocês até essa hora. Vai feriado. Estar disponível esse material no YouTube Dental Channel. A gente vai deixar disponível aí no YouTube, no Dental Channel. Nós vamos aí, quem quiser daí depois assistir com calma e tal. Tá? Obrigado por tudo aí. Obrigado por estar junto com a gente aí. Obrigado a parceria aí da VM Comunicação, na divulgação, com o meu amigo Haroldo, com o nosso Leonardo ali, com a Ortofase, o Fábio aí e o Rogério aí. Obrigado aí, parabéns a todos aí, a todos vocês que ficaram até essa hora com nós aí.